Eu te amo! Trevor, eu sei. É bom saber. E se lembre, Trevor é um nome muito merda. Ei, Morte, quero bater um papo com você. Você me conhece? Eu sou Trevor Belmont, da Casa Belmont. É claro que eu te conheço. Encontrar coisas e reconhecer coisas é o que fazemos. E você é definitivamente uma coisa. Eu fui colocada aqui no alvorecer da vida na Terra para me alimentar do último suspiro de fudidos como vocês. Eu sou muito mais que uma coisa. Não. Você é apenas uma coisa. Você é apenas um assassino velho. Você não cria nada. Você não vive. Apenas come e se esconde. Existe algum ponto nisso? Você tá ditando a porra do seu obituário pra mim, Belmont? Tá na hora de devolver esse lugar pra pessoas que saibam construir algo. Você e eu somos apenas assassinos na história. Está na hora da gente ir. E quem vai me fazer ir? Você? Com seus bíceps treinados e um chicotinho? Provavelmente não. Mas vamos fazer isso só mais uma vez. Que tal? Oh!